Me senti muito acolhida é, pela estratégia, é uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante, faz com que a gente queira cada vez mais né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento e, graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu, eu tô conseguindo realizar então só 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 alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saio de casa saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar às 5h30, seis e meia da manhã, para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o, dia, era o sábado o dia inteiro. pessoal, muito boa tarde. Aqui é a professora Ana Cristina. Nós estamos aqui agora para fazer a correção da prova, deve ser para o cargo de biomédico. Já corrigimos aqui tudo, tá? Então, assim, bem rapidinho, a gente recebeu a prova de vocês aí bem cedo, por volta de 11h30 mais ou menos. Aí a gente corrigiu, confirmou tudo e entramos aqui ao vivo. Vou trazer inclusive para vocês, pessoal. As questões que eu acredito que a gente possa fazer aí, entrar com algum recurso, tá bom? É, quem tá aí no chat comenta que eu falo com vocês, o Lucas, muito boa tarde. Boa tarde, Lucas, boa tarde, Jéssica. E aí, qual foi a impressão de vocês da prova, pessoal? Vocês acharam tranquilo? O que, é que vocês acharam? Eu acho que assim, a minha opinião, eu achei uma prova, assim, tranquila. Inclusive, pessoal, não sei se vocês chegaram a reparar por causa ali da do nervosismo né, da hora da prova, mas muitas questões tinha resposta ali já no enunciado ou no texto que precedia, então dava para responder assim bem, às vezes até com esse o texto que precedia, tá? É, Lucas, vou olhar, vou falar para vocês sim, as que são passíveis de anulação, são, é aquela questão da promice e a questão também do outra questão era qual? Da bilirrubina, que perguntava, né? A principal origem da bilirrubina. Todas as duas a gente pode pedir aí anulação. Então, pessoal, eu não vou ficar enrolando aqui, não. Eu já vou entrar com vocês aqui, já vamos começar a comentar. O Júlia achou muito fácil, né, Júlio? Vamos lá. Mas isso, pessoal, a gente tem que ficar esperto também, porque quando a prova é muito fácil, a nota de poste também é alta, tá? Então, já vou jogar aqui no slide para a gente começar a corrigir. Se tiver dúvida em alguma, qualquer coisa, vocês me chamam, tá? Aqui no chat que eu estou acompanhando. Então, aqui, pessoal, a primeira questão, 41, ela está falando da albumina, né? Da albumina, que é a proteína mais abundante no plasma, enfim. E pergunta qual... É, pede para perguntar, marcar como verdadeiro ou falso. Então, a primeira afirmativa fala que que a albumina aumentada é indicador de desidratação hiperdecessiva, né, em fluidos com valores séricos acima de 4,8. Isso daqui, pessoal, a gente pode considerar como verdadeiro, tá? A principal causa de hiperbilirrubinemia é realmente, né, a desidratação. Então, na verdade, seria uma hiperbilirrubinemia não não relativa, não seria uma hiperbilirrubinemia ali verdadeira, né? E a questão dos valores séricos aqui, 4,8 gramas por decilitro, esse valor ele pode variar aí de autor para autor, de fonte para fonte, mas é algo sempre aí, algo que vai ficar realmente em torno de 4,8. A segunda afirmativa fala que os níveis diminuídos sinalizam dano hepático crônico, doença renal, déficit alimentar de proteínas, né, hemorragia e síndrome de uma absorção com valores abaixo, de 3,5. A gente também vai considerar isso verdadeiro, porque realmente as, quando a gente pensa né, em diminuição de, de desculpa de albumina, a primeira causa que a gente pensa é realmente uma doença hepática crônica, porque a gente vai ter um defeito na síntese, porém doença renal também, porque vai, vai aumentar a perda né, de bilirrubina na urina, a questão aí do déficit alimentar, óbvio, né, desnutrição e a perda também, né, no caso, por hemorragia. E também síndrome de má absorção, que o indivíduo pode até estar se alimentando bem, mas é, não vai conseguir absorver bem. E aí, pessoal, realmente, valores abaixo de 3,5. A gente pode encontrar né, alguma variaçãozinha entre autores, mas a gente vai ficar nessa parte. E aí, a terceira e a quarta afirmativa, pessoal, nós vamos considerar como falsas. né Então, aqui, a terceira fala que a albumina cérica diminui o indicador de desidratação. Não, a desidratação vai aumentar aumento da. Da albumina, né? Então, isso aqui está errado. Então, fala que dos valores aumentados. Então, fala que a albumina está diminuída e valor aumentado. Enfim, ficou bem confuso. E a, a, então, aqui, falsa. E a última também vai ser falsa, que fala que a albumina é um excelente indicador cardíaco, porque é usado como marcador de infarto agudo do miocárdio, por ter afinidade com líquidos cavitários. Não, a gente não tem nada a ver, né? A gente não usa a albumina como indicador aí como marcador de infarto agudo do miocárdio. Então aqui, falsa mesmo, então a gente marca aqui a letra A, que vai ser o nosso gabarito, tá? A próxima questão, a 43, é uma questãozinha que fala aqui, né, sobre anemia, valores de hemoglobina, enfim, e traz também alguns valores de referência de, de desculpa, hemoglobina para algumas populações diferentes. E aí a questão 42 fala né, que conforme esse protocolo clínico para anemia ferropriva em adultos, assinale a alternativa que apresenta o valor mínimo de hemoglobina para enquadramento na anemia em pacientes adultos do sexo masculino que não são de origem africana. Então, aqui a gente tem algumas alternativas, nós vamos ficar com letra E mesmo. porque que letra E, professora? Vamos olhar aqui. Aqui nós temos, né, o. Os valores desse protocolo, que fala pacientes adultos do sexo masculino com hemoglobina abaixo de 13. Então, hemoglobina abaixo de 13, pessoal, ela vai ser realmente um critério diagnóstico aí, algo que é compatível com é, anemia. Então, gabarito letra E. Para a próxima questão, na 43, pergunta, né, com as informações apresentadas, os valores de hemoglobina são mais apurados do que o de hematócrito na avaliação da anemia, por quê? A, aqui a letra A fala que é porque os valores de hemoglobina são mais elevados em pessoas com idade avançada, a B fala que a hemoglobina é calculada a partir do hematócrito, não, mentira, hemoglobina a gente dosa direto, tá? É, a letra C, né, fala que é porque ela é medida diretamente por analisadores automáticos, enquanto hematócrito é um valor calculado, isso daqui é a verdade, tá? Letra C é o gabarito, é, a letra D fala que hemoglobina é menos afetada por variações étnicas, o que não é verdade. E a letra E fala que hematócito é a medida mais antiga e mais precisa, nada a ver. Essa resposta está aqui no texto, tá, gente? Que fala que ó, os valores de hemoglobina são mais acurados do que os valores de hematócrito, visto que hemoglobina é medida diretamente por analisadores automáticos, enquanto hematócrito é um valor calculado. Então, aqui para essa questão, né, 43, a gente também tinha como se basear ali no próprio enunciado para poder responder, então assim como eu disse, tem várias questões aqui que se você se com atenção o enunciado ou o texto precedente, você já conseguia responder, tá? Então essa daqui gente, ficou é, muito fácil é, Lucas, por que que os idosos adultos, né por que, que não terá valor de idosos adultos? porque é, os valores de hemoglobina, às vezes em idosos, a gente vai observar uma alteraçãozinha, tá? É, então, inclusive isso até fala aqui no texto também que quer ver tem uma parte que fala existe alguma controvérsia quanto ao fato de as pessoas de idade mais avançada é, apresentarem níveis fisiologicamente mais baixos de, de hemoglobina. Então, apesar de ser um, algo que ainda é controverso, a gente tem, né? a gente observa nos idosos essa tendência de apresentar hemoglobina mais baixa. Tanto que fala aqui, ó, pacientes idosos do sexo masculino brancos, hemoglobina abaixo de 13,2. É, no caso aqui, né, fala também os outros seriam do sexo feminino ou né? Então, seria essa por causa disso, tá? Então, aqui fala, quando fala na questão idosos, é, pacientes adultos, né? É, então, a gente vai ficar aqui, é, a gente vai considerar, é na 42, né, fala aqui, ó, para indivíduos é, do sexo masculino que não são de origem africana e é, adulto, fala aqui, né, então por causa disso que a gente não vai, vai marcar, não vai considerar o valor ali da hemoglobina. Além disso, gente, no enunciado perguntou aqui, né, o valor mínimo de hemoglobina. Então, observando ali, né, que o valor para adulto 13, para idoso seria 13,2, o que é um pouquinho até controverso, né, já que a gente sabe que idoso é menor. Então, a melhor resposta vai ser realmente aqui o gabarito da letra E, tá? E C para 43. E aí, nós temos mais uma questãozinha, pessoal, que é uma questão que fala aqui, né. É sobre a importância de ter as, as, as informações na requisição, no pedido médico, por que isso é importante, e ainda fala aqui um pouquinho né, sobre o uso da amostra de soro, a diferença do soro para o plasma. Então, é aqui, quando é centrifugado, plasma, né? Com anticoagulante, soro sem anticoagulante. E aí vem a pergunta. Pergunta o seguinte: no contexto. Das análises bioquímicas laboratoriais, explique detalhadamente, porque é crucial informar, é, escorre, incluir né, informações precisas no formulário. Beleza. Aí fala: assinale a alternativa que apresenta quais são as implicações de uma falta de detalhe e informações inadequadas, tanto para a equipe do laboratório quanto para o médico requisitante. Então, aqui a letra A fala, né? Que seria falta de detalhes, pode atrasar o processamento nas amostras, isso aqui seria algo relacionado ao laboratório, e gelar, gerar resultados, é, gerar atrasos no tratamento e interpretação dos resultados. Isso aqui já seria o problema para o clínico. Então, essa daqui, pessoal, a letra A é o que eu vou considerar aqui como gabarito, tá? Ah, professora, mas o que está falando na letra B é correto também. Incluir detalhes facilita a comunicação, laboratório médico, permitindo uma seleção precisa dos testes para avaliações mais exatas. Porém, gente, vamos ver o que o anunciado falou. Ele pede para assinalar a alternativa que apresenta quais são as implicações de uma falta de detalhes. Então, a falta de detalhes é o que está aqui na letra A, tá? O que está aqui na letra B é falando o quê? Que, qual seria a importância de incluir detalhes? Assim como fala na letra C, né? Informações sobre a patologia suspeita, direciona eficientemente os esforços do laboratório, economiza recursos e tudo mais, mas isso também está falando sobre a importância disso, não está falando qual que é a implicação da falta de detalhes. Então, a realmente a melhor alternativa aqui vai ser que está na letra A, tá? Ela é o gabarito, então. É... O meu gabarito, tá, gente? O gabarito, lembrando que esse é extraoficial, a banca vai divulgar o gabarito, né, nos próximos dias, o oficial. A questão 45, né, fala aqui sobre as diferenças da amostra de soro e plasma obtidos, né, a partir de amostras de sangue coletadas para análise bioquímica, que existem diferenças. Então, ficou um pouquinho mal formulado, mas é isso que ela quer dizer. Assinale a alternativa que apresenta em que situações cada tipo de amostra é preferível e por quê? É... E pessoal, eu vou preferir ficar com a letra C, tá? Que fala que a escolha depende da análise e da estabilidade. Ambas têm vantagens e desvantagens, a gente sabe disso. Para alguns testes é preferível usar a amostra de soro, para outros, plasma. Inclusive, para alguns testes a gente tem um anticoagulante mais indicado também. E aí, os do... as duas amostras vão ter vantagens e desvantagens e a gente vai escolher de acordo com o teste que se vai realizar, tá? É, aqui, pessoal, talvez vocês tenham ficado em confusão, em conflito aqui, né? Pensando na letra A, porque fala que soro é sem anticoagulante, preferível em muitas análises, plasma é com anticoagulante, é, estável para congelamento rápido. Isso fala no texto, tá? A gente viu lá no texto que a gente encontra uma informação parecida com essa. Porém, gente... É... Como, quando a gente vai pensar no contexto amplo, né? Porque cada amostra vai ser preferível, eu prefiro a letra C. Porém, já deixo um alerta para vocês que pode ser que a banca traga o gabarito letra A, mas aí a gente pode contestar, tá? A letra C é um gabarito mais adequado, na minha opinião. Essa questão aqui, a é 46, a gente está trazendo uma imagem e pede para interpretar e responder. Então, aqui está mostrando a pessoa mostro, passando uma fitinha. Num líquido, por enquanto a gente não sabe o que, que é, depois tira e aí, aqui mostrando no final, analisando. Tem até a legenda de urinálise. E a gente sabe né, que essa tira reagente com esse monte de almofadinha, essa esse frasquinho que a gente compara aqui, isso daqui é a análise química da urina. Então, aqui, gente, a, a sinal alternativa correta: teste de beta-HCG não vai ser. Teste de pH de urina não vai ser, porque essa tira aqui até tem né? um campo com pH, mas não é o único parâmetro que a gente avalia. É, e aí a gente tem as opções. Teste químico de urina rotina tipo 2. Gente, não é tipo 2, é tipo 1, tá? Então aqui também está errado. E a letra E, teste de urina tipo 2. Não, é a urina tipo 1 que a gente fala. E aí a letra C traz teste bioquímico de urina, que é o que. Eu, professora Ana Cristina, marcaria se eu estivesse fazendo a prova, tá? Então, aqui, gabarito, letra C. Por quê? Porque não é urina tipo 2, é urina tipo 1 ou urina rotina no sumário de. A próxima questãozinha, 47, fala de um paciente, né, masculino, 24 anos, sem histórico de doenças prévias. Ele apresentou sintomas de dor intensa durante a micção, dor nas costas, irradiando para baixo o ventre, presença de sangue na urina nas cinco dias. Ele também menciona que experimentou doze, dores, dores intensas na região dos flancos, que se espalham para o abdômen inferior, cerca de uma semana atrás. E durante a análise microscópica é, da amostra da urina, o paciente encontrou alguns artefatos. Identifique-os. Então, aqui, né, legenda: cristais em urina tipo 1. E pergunta, gente: que cristal que é esse aqui? Esse cristalzinho, gente. Eu não sou boa de desenhar, né? Ele faz assim. Esse cristal, gente, ele é um cristal de ácido úrico, que é o que tá aqui na letra B, tá? Então, não é oxalato de cálcio, o oxalato de cálcio. A gente vê tipo uma pirâmidezinha assim. Esse daqui é ácido úrico, tá bom? Então, a gente vai marcar gabarito letra B. Próxima questão fala da artrite reumatoide, né? Uma condição crônica, explica o que que ela causa. Enfim, e pede, né em, com base em suas habilidades em análise imunológica, análise alternativa, que apresenta quais testes ou exames específicos seriam apropriados para diagnosticar artrite reumatóide. A letra A fala, artrite, fala fator reumatóide, proteína C reativa e velocidade de hemossedimentação. Bem, o fator reumatóide não é necessariamente específico né, para a artrite reumatóide, a gente sabe disso, mas é muito usado para o diagnóstico de artrite reumatóide. Proteína C reativa e velocidade de hemossedimentação são exames que são relacionados, né? Marcadores relacionados com inflamação. Então, a gente usa também para diagnosticar a artrite reumatoide. Então, a letra A aqui, pessoal, é o melhor gabarito que a gente tem. Porque, mesmo não sendo exames específicos, como o enunciado falou, os outros, as outras alternativas vão trazer exames que a gente nem usa para o diagnóstico da artrite reumatoide. Então, por exemplo, letra B. Traz aqui aslo, elisa e hemocultura. Não, gente, hemocultura, a gente vai usar o quê? Para detectar algum patógeno no, no sangue. É, não é o caso da arteria de é Aquela doença autoimune. Igg, IgE, não. IgE a gente vai usar para diagnóstico de alergias ou infecções parasitárias. Letra D fala da biópsia do líquido sinovial, de articulação, com cultura em água sangue, não. Você não vai fazer cultura se você não está procurando bactéria ou fungo. E a letra E fala LST, -T TGO e TGP. Isso aqui é marcador de função hepática, né, gente? de reumatoide. É... A gente pode até pensar em avaliar a função hepática, mas não é algo que a gente vai usar para diagnóstico de de reumatoide. Seria realmente o fator reumatoide, alguns marcadores de fase aguda aqui, marcadores de inflamação. Então, aqui, letra A. A questão 49 fala, né, da desbeta-lipoproteína familiar. Fala que ela é rara, enfim, que o paciente vai ter aterosclerose em artérias periféricas, xantoma, e que o diagnóstico, gente, é feito o quê? Padrão anormal de apoproteína E com TC. Aqui eu acredito que teriam que teriam colocar triglicéridos, né? TG. Maior que 300 e colesterol total maior que 400, e a razão, né? De colesterol VLDL e triglicérides é 0,3. Então, aqui no final, fala, né, que um paciente ele apresenta valores elevados de colesterol total acima de 400 e triglicérides entre 300 e 500, e uma razão de colesterol VLDL e triglicérides igual a 0,3. Então, tudo até agora compatível com a desbeta-lipoproteinemia familiar. E. Fala também, né, que ao analisar os exames laboratoriais observou um padrão anormal de apoproteínaí. Então, tudo bem compatível ali. E assinale a alternativa que melhor corresponde à condição clínica descrita no, no caso. Então, a gente vai marcar o que? Disbeta, lipoproteinemia familiar, que está é, aqui no, na letra C, na letra BC, não, gente, na letra B. Tá? Então, essa questão também é uma questão que estava fácil, que era basicamente ler o enunciado, ou interpretar, né? Então, traz os critérios para se diagnosticar, diz lipoproteinemia pois traz os dados do paciente, todos compatíveis, então é basicamente ler e comparar, tá? Então, aqui também ficou bem facinho. A questão 50, a gente fala que as leveduras, como as do gênero Saccharomyces, são utilizadas em diversos setores industriais, incluindo panificação, cervejaria. No entanto, também pode estar associadas a algumas patologias é, em seres humanos e animais. Assinale alternativa que apresenta qual dos seguintes setores industriais não é mencionado no texto como uma aplicação das leveduras. Né? É, então, que é algo que seja uma aplicação das leveduras, mas que não foi falado no texto. No texto, falou de panificação e de cervejaria. Então, a gente já elimina aqui letra A e B. E aí, sobra para gente as opções vinícola por produção de medicamentos, no caso, indústria farmacêutica e mineração. Gente, aqui eu acredito que o examinador queria que vocês marcassem a letra C, vinícola, porque sacaromyx é usada, sim, na, na produção de vinhos, tá? Porém, gente, sacaromyx também pode ser usada na indústria farmacêutica. Então. Na verdade, aqui a gente tem duas possibilidades de gabarito, C ou D. Então, na hora que vier o gabarito oficial, se vocês quiserem entrar com recurso, vocês podem fazer isso. Eu vou deixar já até a referência aqui para vocês, é esse artigo aqui de Silva e colaboradores, artigo de 2011. Tem até o link aqui do DOI. Posso até publicar lá no meu Instagram nos stories para vocês. E aqui, olha, o que, que tem escrito lá? Que o gênero Saccharomyces constitui um grupo de leveduras é, de vasto conhecimento humano, sendo o representante mais famoso desse, desse conhecido como Saccharomyces cerevisiae, então Saccharomyces gênero, cerevisiae espécie, amplamente utilizado na panificação, na produção de etanol e vinhos, além de uso na indústria farmacêutica, na obtenção de lepirudina. Então, isso daqui... É um fármaco, tá? Então, fala, né, que também aqui no campo biomédico, pesquisa como marcador do diagnóstico de doença de Crohn, enfim, várias outras aplicações. Mas como a gente pode ver aqui, existe aplicação tanto na produção de vinho quanto na produção de medicamentos. Então, aqui a gente tem duas possibilidades de gabarito, questão passível aí de anulação, então, tá? próxima questão traz aqui um quadro, né, trazendo. É, características sobre impetigo, erisipela, celulite, foliculite, furúnculo e carbúnculo, paroníquia e micoses superficiais. Então, aqui seria algo a, relacionado a lesões eritematosas superficiais. Aí, para cada uma dessas doenças, tem o agente etiológico mais frequente e o método usado no diagnóstico laboratorial. E aí a questão diz: o impetigo é uma infecção cutânea que pode ser causada por diferentes patógenos, incluindo streptococcus pyogenes, e estrafilococcus aureus. Esses patógenos são frequentemente identificados em culturas microbiológicas para diagnóstico e pede né, a alternativa que apresenta qual dos seguintes patógenos é associado ao empetigo e cultivado preferencialmente em meio de cultura, como água-sangue ou água-chocolate. -ch Gente, aí aqui essa questão ela parece até pegadinha, né? Porque o enunciado falou que é streptococcus pyogenes, e estrafilococcus aureus. Então, é isso o gabarito mesmo letra C. Inclusive aqui no quadrinho também está falando, olha, empedigo, estreptococcus é, pioris, staphylococcus aureus e tem aqui, ó, gran cultura em água, sangue ou água chocolate. Pronto. Então assim, a o que foi perguntado aqui foi foi falado duas vezes no enunciado. Então não basta falar uma vez, foi falado duas vezes. Então quem leu aqui o enunciado, prestou atenção, conseguiu responder essa questão corretamente. Então aqui ficou letra C. Indo para a próxima. A 52 fala que micoses superficiais são infecções fúngicas que afetam a pele, cabelo ou unhas, são usadas e são causadas por agentes como Candida, Epidermófiton, é, Microsporum, esqueceram do também, tá? Mas também é. E para identificar esses agentes, é um meio diagnóstico específico é frequentemente utilizado. O sinal é alternativa que apresenta o meio diagnóstico preferível para identificar os agentes causadores de micoses superficiais. Gente, vai ser aqui o KOH a 10%, que está na letra D. Então, sempre que a gente vai identificar a micose, né, a gente, o agente etiológico de uma micose em pele, cabelo, unhas, esses são materiais biológicos que têm muita queratina. Então, a gente usa KOH para poder é, degradar mesmo esse material, né? E deixar os fungos mais evidentes. Então, a gente faz esse preparo com KOH e depois ao microscópio, então gabarito letra D. Aí aqui a gente tem umas informações, né, textos sobre é, o manual, né, algumas considerações sobre coleta microbiológica de material clínico e sobre a técnica de semeadura. E aí, gente, a questão, mais uma vez, é uma questão que você conseguir responder se você ler. Testinho, tá? Porque o textinho já responde isso aqui. Está praticamente copiado e colado. Então, aqui a é questão 53, gente. Conforme o texto anterior, assinale a alternativa que apresenta considerações gerais e técnicas de semeadura na coleta microbiológica. A letra A fala que a pessoa responsável pela coleta não precisa de treinamento prévio. Precisa, gente. Isso está lá no texto e a gente sabe disso também. A letra B fala que o material coletado deve ser enviado ao laboratório imediatamente sem necessidade de conservação durante o transporte. Não existe necessidade de se conservar adequadamente. Isso está no texto e também a gente sabe disso. A letra C fala que não é importante coletar o material antes do início da antibiótico-terapia. Pelo contrário, é super recomendado a gente fazer isso. E a letra D fala que é recomendável não instruir o paciente sobre o procedimento da coleta. Gente, a gente instrui sim o paciente sobre a coleta. E aí, a letra E, que é o que está correto, é o gabarito da questão, né? Fala que a semeadura das amostras e a leitura das placas devem ser realizadas pelo mesmo profissional para aprimorar a técnica de semeadura e isolamento de colônias. Isso aqui vai ser o gabarito, inclusive isso estava escrito aqui no final, ó. É aconselhável é, que a semeadura das amostras e leitura das placas sejam executadas pelo mesmo profissional, visando aperfeiçoar a técnica de semeadura e facilitar o isolamento de colônias e micro -organismos. Então, se é algo que você não sabia. Estava ali no texto, estava muito tranquilinho. E aí, pede, né, sobre a ordem de como deve ser feita a semeadura qualitativa do meio de cultura, assinale as afirmativas abaixo. Gente, aqui a sequência melhor é a que está na letra D, que começa aqui com o 4, que é descarregar o material num canto da placa, depois flambar o 5, flambar a alça, depois esfriar a alça em um canto com água. Depois disso, semear parte da ponta da primeira semeadura. E depois, aqui a 2, a cada mudança de direção, flambar a alça e esfriar. Então, aqui, pessoal, D, tá? O melhor gabarito, na minha opinião. Vamos aguardar a banca para ver a resposta deles. A questão 55 fala que a identificação das vidrarias fundamentais em um ambiente laboratório desempenha um papel crucial na prevenção de equívocos relacionados à diluição, medição, de, medição e manipulação de soluções. Na figura a seguir apresentamos representações das vidrarias com proporções exatas. A tarefa é reconhecer cada uma delas e escolher a alternativa que corresponde corretamente a cada vidraria. Então aqui essa primeira, a gente é um balão. Essa segunda é um Maia, A terceira é um Becker. E quatro, a quarta é uma proveta. Muito facinho também a gente vai marcar aqui letra C, balão volumétrico, Ellen Mayer, Becker e proveta graduada, tá? Bem tranquilinha essa questão. Indo para a próxima, que é 56, ela está dizendo o seguinte, durante o nosso trabalho em laboratório, precisamos saber quais reagentes devemos usar na coloração de grã. Sabemos que ela possui quatro etapas, que são coloração, fixação, descoloração e contracoloração. Assim, os reagentes que vamos utilizar em cada etapa, respectivamente, vai ser aqui a letra C, gente, cristal violeta, Lugol, álcool etílico a 95% e no final, safranina ou fucsina. Então, é, nas outras alternativas, nós vamos ter opções bem parecidas, mas aqui, por exemplo, letra B fala do azul de metileno e fala que seria álcool a 70%, é, aqui na letra D fala em acetato, tá errado, vermelho de metilo, Acetilcisteína, nada a ver, né? Então, aqui a gente tem, né? Iodeto 3%, acetona alcoólica. Todas as outras alternativas vão ter algum errinho. Então, aqui para a gente, letra C, questãozinha de coloração de grama. Próxima questão, 57, também precedida por um texto falando sobre a bilirrubina, E pergunta: de acordo com o texto, assinale a alternativa que apresenta o principal fonte de produção de bilirrubina no organismo. Seria sistema nervoso central, mioglobina, citocromos, linfócitos ou melatonina. Gente, não tem resposta para essa questão, porque a gente sabe que a principal fonte da bilirubina é o quê? É a degradação da hemoglobina. Então tem as hemácias, elas vão sofrer lise, vão liberar a hemoglobina, a hemoglobina divide em hemoglobina, a globina é a proteína, vai ser reutilizada pelo organismo. M vai ser vai ser quebrado né, em ferro e protoporfilina. O ferro também é reutilizado pelo organismo. E aí, é, a protoprofilina vai passar por umas reações químicas e vai dar origem à, à bilirrubina, tá? Indireta ou não conjugada. Isso também é falado no enunciado, gente, que fala que a bilirrubina, originada principalmente do M da hemoglobina, representa aproximadamente 80% a 85% do pigmento produzido. E aí ainda fala, né? Que os outros 15 a 20% restantes derivam do catabolismo de outras proteínas hemínicas, como mioglobina, citocromos e peroxidas. Então, assim, mioglobina, citocromos também poderiam ser considerados como fonte de hemoglobina, mas o enunciado pediu a principal fonte de hemoglobina. E a gente tem aqui falando bem claramente que é o M da hemoglobina, e a gente sabe disso que a gente estudou também. Então, essa questão aqui, gente, ela. Ela é bem passível de anulação, tá? Não tem gabarito para ela. E aí a gente vai para a próxima, quase acabando, né? Pede para analisar a imagem, considerar a relação entre a intensidade da cor, da solução e das moléculas absorventes de luz. Então aqui foi incidiu uma luz branca, né, quebrada aqui em vermelho, amarelo, azul. A luz foi absorvida pela solução colorida, que era vermelha. E aí o que que aconteceu, gente? Aqui do outro lado a luz transmitida, gente, a cor da solução foi o que? Foi verde, por quê? Porque só saiu amarelo e azul. Vermelho foi totalmente absorvido aqui pela solução. E aí pede para analisar a alternativa correta. A letra A fala que a cor da solução é inversamente proporcional à concentração das moléculas absorventes. Não, gente, porque não é inversamente, é diretamente, tá? Então, quanto mais cor, mais luz é absorvida. A letra B fala que a intensidade da cor não está relacionada à concentração das moléculas absorventes. Claro que tá, gente. São grandezas que são aí, né, diretamente proporcionais. A letra C fala que quanto mais concentrada for a solução, menor será a absorção da luz. Não, quanto mais concentrada, maior será a absorção da luz. Aqui é a lei de Lambert-Beer. Vamos lembrar. A letra D fala que a cor da solução é determinada apenas pela fonte de luz utilizada. Não, a absorção não é a cor da solução não é só pela fonte de luz utilizada, gente. Tem a concentração do analito aqui. E a letra E fala que a intensidade da cor aumenta proporcionalmente à concentração das moléculas absorventes de luz. Sim. Então, quanto mais concentrada, mais, mais acontece a absorção, tá? Então, aqui, o gabarito né, nosso, extraoficial, letra E. Aí, a questãozinha que pede, né, de acordo com a lei 6.684-79, capítulo 3, do Código de Ética da Profissão de Biomédico. A alternativa que apresenta a postura ética esperada em relação à divulgação de informações profissionais. Bem, esse enunciado aqui tem um errinho, gente, porque o código de ética da profissão do biomédico não é a Lei 6.684-79. Essa é uma lei que regulamenta as profissões do biólogo e do biomédico aqui no Brasil. Porém, o código de ética, o código de ética é outro documento. Seria a resolução. do Conselho Federal de Biomedicina, número 330, de 2020, tá, não errei, mas considerando isso a gente vai ler aqui e ver, né, o que que é um, um comportamento ético de um biomédico em relação à divulgação de informações profissionais. A letra A fala que é permitido divulgar informações profissionais de forma sensacionalista para atrair a atenção do público. Não, gente, óbvio que não, né? Preciso nem ler o código de ética para saber que isso daqui é extremamente antiético. A letra B fala que a divulgação de informações profissionais deve ser feita de maneira discreta e responsável. Isso não está escrito explicitamente no código de ética, mas, na minha opinião, é a melhor alternativa, tá? A letra C fala que não é permitido divulgar informações profissionais sob nenhuma circunstância. Não, isso é errado. Pode-se sim divulgar, tá? Existem ali né, as limitações de, que, que, de que, que pode ser feito ou não no código de ética, mas pode divulgar. E a letra D fala que a divulgação de informações profissionais é facultativa e não está sujeita a regulamentação ética. Não, tem regulamentação ética sim, tem um capítulo lá no código de ética tratando sobre isso. E a letra E fala que é permitido divulgar informações profissionais mediante acordo firmado em contrato. Não, não existe essa necessidade de firmar acordo em contrato para poder divulgar informação profissional. Você pode divulgar sim, desde que você siga ali o que está determinado no código de ética. E aí a última questãozinha, 60, que fala, né, assinale a alternativa... Que apresenta o órgão responsável por zelar pela observância do Código de Ética da Profissão de Biomédico, conforme estabelecido na Lei 6684 de 1979, no capítulo 2. Bem, isso não está lá no. Essa informação não está né, nessa lei, mais uma vez, não exatamente da forma como foi explícito aqui. Mas, pessoal, e o Conselho Regional de Biomedicina. A gente já sabe que o conselho de, de medicina não vai ser, o Ministério da Saúde. ANVISA também não, a gente ficaria entre o Conselho Federal e Regional de Biomedicina. Mas o Conselho Federal, ele é importante por é, determinar mesmo, né, para elaborar ali um código de ética, escrever, divulgar a resolução. Mas quem vai zelar pela aplicação desse código são os conselhos regionais, tá? Então, a gente não tem escrito exatamente da forma como está na questão, mas a gente tem lá no artigo 12 da referida lei que fala que compete aos conselhos regionais julgar, decidir em grau de recursos processos de infração, à é, a presente lei e ao Código de Ética enviado pelas câmaras especializadas. Então assim, é o código, é o conselho regional. Vai ter algumas outras informações, né, em relação ao Código de Ética, conselho regional, mas quem geralmente faz essa fiscalização, esse zelo, realmente vai ser o conselho regional, tá? Então, pessoal, são essas as questões né, da prova de EBSERP para o biomédico. Queria agradecer a presença de vocês. Espero que vocês tenham feito uma excelente prova. Que a gente possa ver o nome de vocês aí né, no Diário Oficial daqui a uns dias. É, aí o Lucas até falando que se anular 59, ele errou somente uma nas específicas, a da sequência da semeadura. É, né, Lucas? Mas também lembrando que a professora também pode errar, tá, gente? Lógico que eu fiz o meu melhor para tentar trazer aqui o mais próximo do que eu acredito que seja o que vai ser o gabarito oficial, mas a gente pode ter alguma surpresa, sim. Lembrando que surpresas também a gente pode recorrer, mas a banca também pode não acatar. Então é isso. Então já deixei aqui para vocês é, a referência que vocês vão citar, né, para poder entrar com recurso, se vocês assim escolherem. Lucas diz que agradece, eu que agradeço a presença de vocês e vou deixar meu Instagram quem ainda não me segue lá, pessoal. É o prof.anacristinalopes, tá? Pode me seguir lá. Que eu vou avisar vocês quando a gente tiver mais transmissões aqui. Semana que vem a gente tem, inclusive, né? A partir de amanhã, segunda, terça, quarta e quinta, às 19 horas, eu vou estar aqui ao vivo com vocês, para a gente fazer várias transmissões aí antes do Natal, antes do Papai Noel chegar. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham feito uma ótima prova. É, o gabarito de farmácia também vai ser divulgado daqui a pouco. Não sei se a professora Sônia já entrou, ou se não, se ela ainda vai entrar, de repente eu até entro com ela de novo para comentar algumas questões para vocês e mais tarde eu vou estar aqui de novo para corrigir a prova de técnico de laboratório, que começa agora às três da tarde. Júlia agradece, Milena também, obrigada pessoal pela presença de vocês, espero que vocês tenham feito uma ótima prova, até a próxima. Fala minha galera, professor Fabrício Dutra é com vocês aqui para fazer as considerações sobre a prova da IBCER a parte da manhã, uma prova coerente com aquilo que a gente viu na revisão de véspera, em todos esses meses aí de preparação, é, caindo gramática, sintaxe, crase, é, classe gramatical, função sintática, enfim, coesão textual. É, uma prova interessante, que ela pegou dois textos e um texto era um conto e outro texto era uma dissertação, com a mesma temática de fundo, né, sobre felicidade, sobre essa necessidade nossa de buscar a felicidade, redes sociais, Textos de autores diferentes, uma do Mário de Andrade, o outro uma reportagem do G1, mas no fundo havia ali a mesma temática. Vamos comentar a questão número 1, um. gabarito dela é a letra A, né? compatível aqui com o que marcaram. E olha o que está na letra A, olha o que a questão quer primeiro. Né? Qual é a alternativa em que não há desvios? Não há desvios. A gente percebe esse si da letra B que é errado, esse me parece. Não se começa uma frase segundo a norma culta com o pronome oblíquo átono. Então a colocação pronominal aqui fere a norma. Ainda é bom, né? O ainda, ainda vou te levar. Lembra? Então, ainda é o formal, até o agente, né? O agente é marca da oralidade. E topou com uma pergunta, uma penujinha de beija-flor. Beija flor sem o hífen, penuginha. Isso aqui é claramente uma marca da oralidade, da coloquialidade. Você sabe que sou cristão. Zero marca de oralidade ou de coloquialidade. Então, número um, letra A. Na 2, é, infelicidade é fenômeno de relação. Repara que a pegada do texto fala sobre você ser infeliz porque você se compara com o outro. A verdadeira felicidade está em comparar-se com você mesmo. Então, quando ele fala que infelicidade é fenômeno de relação, não é que ela é percebida apenas pelos outros sempre. Descartou. Sempre causada pela ação do outro. Não, a infelicidade, segundo o texto, é a nossa necessidade de ser feliz e estabelecer comparação. Então, ela é sentida quando a gente se compara com o outro. Não é um fenômeno ilusório, inexplicável, não é impossível de ser visto. Então, 2C de casa. Essa três é interessante, essa três é uma questão que a gente falou que a banca cobra. Eu até coloquei uma prova do Detran, IBFC, que ele pegou, ele ficou parado. E eu falei na revisão, cuidado, a palavra parado nessa frase parece modo, parece advérbio, mas não é. Parado era um predicativo. Expliquei isso ontem naquela estrutura de predicado verbo nominal. É, a palavra encrespado para ele, tá no masculino, ficaria encrespada para ela, se eu colocasse uma palavra feminina como sujeito. Então isso já faz você descartar advérbio. Advérbio não, advérbio esquece, né? Substantivo também não, porque encrespado é um estado, né? Mudou, virou é um verbo que expressa mudança de estado. Então não dá para um substantivo ser adjunto adnominal. Dá para você descartar a letra a letra D. Substantivo será adjunta de nominal. Aí você fica adjetivo na A e adjetivo na C. A C colocou que ele é adjunto adnominal e ele não é. Repara que ele está exercendo uma função externa. Ele está apontando lá para o sujeito ele. Ele virou encrespado, ou seja, mudança de estado lá do sujeito. Essa função é a função de predicativo. Predicativo do sujeito é o estado, o atributo, é a característica relativa ao sujeito expressa por meio de um verbo de ligação. Então, o gabarito da 3, letra A. A 4 é uma questão bem interessante, galera. Eu falo muito sobre isso, só que eu falo isso no meu dia a dia, entre amigos e tal. Muita gente usa a palavra precisão como o autor usou. Nesse caso, precisão não vem de precisar. Oh, desculpa. Não vem de ser preciso. Não vem de ser preciso. Vem de necessitar. A precisão de felicidade... Sabe quando as pessoas falam na informalidade, não tem necessidade? Geralmente o que falam? Tem precisão, não. Engraçado esse uso. É muito comum no Brasil. Né? Muita gente usa. E, obviamente, apareceu nesse texto porque ele tem uma pegada mais informal, né? Então o precisão utilizado pelo autor não é precisão de ó, você tem que fazer essa questão aqui com precisão, tipo, para ser preciso de exato, não. É o precisão de necessidade. Aquele precisão informal que as pessoas falam normalmente no Brasil. Tem precisão, não, não tem precisão, não tem necessidade, urgência. 4. Então, letra B. Nessa 5, mais uma matéria que foi tratada na revisão de véspera, uma elefanta mocetona, a qual estava carecendo. Esse que, saindo para entrar o a qual, ele é simplesmente um pronome relativo. eu até brinco fazendo um mnemônicozinho lá, prosa, né? Eu não gosto muito de mnemônico não, mas se te ajudar, tu usa. Um pronome relativo, introduz oração subordinada adjetiva. Então, oração subordinada adjetiva nessa 5, né? 5 letra D. Subordinada adjetiva. É o que faz um pronome relativo no português. Introduz oração subordinada adjetiva. Beleza? Lembrando que nesse caso aqui a banca até poderia falar a questão de ser restritiva. né? Restritiva, porque está sem vírgula. Então 5D. Na 6, mas vamos até. Falei para vocês entrarem no grupo do Telegram, pegarem a tabela. Na tabela de conjunções está lá, o mais também o não só e o mais também, naquela primeira linha da tabela, que é a linha das aditivas. Isso aqui cai muito, vem caindo cada vez mais. O mais também no texto, ou oh, perdão. Ele vai ter valor de adição, né? O não só, não apenas, mas também. Então, seis, letra D. Na 7, questão de coesão interessantíssima. Repara que quando ele fala assim, ó: "As redes sociais são fruto desse movimento", é um movimento, vou até ler aqui para vocês. É um movimento que ele cita, né? É um movimento que ele cita na, no começo do texto. Que ele fala assim: Ó, é a ah, tá, o não só, mas também tá assim, ó, aqui, ó. Os filhos de hoje são filhos de uma sociedade blá blá blá. Não só de bens, mas também, então, aditivo. Aí ele fala: não só de bens materiais, mas também de informação. Este mundo tecnológico em que vivemos promove constantemente mudanças no jeito humano de se relacionar. E as redes sociais são fruto desse movimento, esse movimento que ele acabou de citar. né? Então você percebe que o esse movimento tem um papel anafórico. Então já pensa, beleza. Anafórico, aponta para trás. Risca catafórico, né? Risca o que o primeiro é espacial, o esse, nesse caso, não é espacial. O especial seria nessa casa que você, em que você está, né? Agora, quando ele bota as pessoas nascidas neste milênio, ele não citou o milênio anteriormente para você falar que é anafórico. É o neste milênio atual que é aquele dativo, né, que depende de quando você está falando uma frase. Eu falo muito isso no curso. O este é para o presente. O este é para o presente. Se ele falasse de outro milênio, ele falaria nesse milênio. Então, o primeiro tem papel anafórico e o segundo tem papel tem referência temporal para o milênio atual. Então, essa sete. Gabarito letra letra E. Beleza? 8. É possível estabelecer um diálogo entre os dois textos? Sim, porque fala de felicidade, de você se comparar com o outro, de você esperar socialmente a felicidade em outra coisa. Agora, dizer que os textos têm a mesma tipologia não tem condição, porque, pô, um texto é dissertação e o outro lá é um texto em primeira pessoa, nada a ver. Se aproxima, ó, olha o que olha, olha está na letra E. Possuem identificação temática, sim. Agora, gênero? Um é conto e o outro é uma reportagem. Não tem o mesmo gênero. Aproximam-se quanto ao gênero, não? Equivalência temática. Beleza, mas ele fala depois. E também não é equivalência. Eles se parecem. Agora, equivaler? Gabarito só pode ser a B. Se aproximam quanto à temática, embora pertençam a gêneros extintos. Um é do gênero conto e o outro é do gênero reportagem. Texto que tem um caráter aí dissertativo, inclusive. Agora, cuidado com a nova, a nova tem pegadinha, hein? Tem pegadinha. Ele fala que a crase aconteceu por quê? Primeira coisa, esse tipo de questão é perigosa porque é perigoso, né? É um tipo perigoso porque a crase acontece geralmente por dois motivos. Aí você fica, pô, tem duas aqui. Repara que também falamos sobre isso, hein? Ó, a crase nesse A qual, ela, para acontecer o A mais a qual, alguém tem que mandar a preposição para lá, né? E quem tá mandando a preposição para lá... Para antes do pronome relativo é sempre alguém da continuação da frase, que nesse caso aqui vai ser a oração subordinada que o a qual introduz. Então, se você quer saber por que que apareceu preposição, tu vai ter que olhar para cá, ó. A qual os jovens estão submetidos, né? A exigência da preposição vem daí. E quem está submetido está submetido a alguma coisa. Então, você pensa. Essa palavra submetidos ela é uma palavra que projeta uma preposição. Então, o primeiro motivo para ter crase é a palavra submetidos. O segundo seria o uso do a qual. Só que olha o que a letra A falou, pelo gênero feminino do pronome relativo qual. Não é o qual que pertence ao gênero feminino. É a expressão toda a, com esse a antes apontando para é, distorção. Essa distorção de percepções a qual os jovens estão submetidos. Então, não é a palavra qual que é uma palavra feminina, até porque existe o qual. Existe os quais. Com certeza a crase aconteceu porque rola a regência do vocábulo submetidos. Fato. E também rola o a qual, mas não é porque a palavra qual é feminina. Essa banca considera a letra A, irmão. Recurso na hora. Acontece cada vez mais, né? Fazer o quê? Mas é em função da regência. A crase aconteceu. Em função da regência do vocábulo submetidos. Quem está submetido, está submetido a. Isso é muito mais verdade do que dizer que a palavra qual é uma palavra feminina. O pronome relativo qual é feminino. A expressão toda a qual, com esse a antes, é, retoma uma palavra feminina. Mas a palavra qual não é uma palavra feminina. A, a mentiu. Eu sei que muita gente marca A, enfim. O banca fez de propósito. Mas é letra E. E se ela fizer gabarito com a A? Se sobrar 20 minutinhos da minha vida amanhã, eu já deixo um recurso pronto. Porque não tem como. A crase aconteceu por causa da regência. Questão 10. Essa aqui é maldosa demais, hein, galera? Maldosa. Muita gente vai querer botar transitivo direto porque vê depois a palavra perfis, né? Só que perfil é sujeito. É, a gente tem que estar atento que na, na, no concurso público a frase não vai ficar aparecendo bonitinha na ordem direta. Sai dessa, né? Esse verbo surgir é intransitivo. Se você pergunta para ele o que que surge, a resposta é perfis. Bota na ordem direta. Perfis que não correspondem à realidade surgem. Perfis que não correspondem à realidade surgem. Ou seja, um sujeito posposto ao verbo com um verbo que não apresenta complemento. Surgir, surge, surge, acabou. Então o verbo surgir, por não projetar complemento e ter um sujeito, na verdade, posposto. Ele é um verbo intransitivo. O exemplo que eu sempre uso na aula é: existe solução para o seu problema. Aí tu pergunta: o que que existe? Resposta: solução. Solução existe. Beleza? Solução existe. Então, o sujeito está depois do verbo. E o verbo é intransitivo. 10, letra A. Beleza? Essa foi a nossa prova de língua portuguesa. Espero que tenha dado certo. Espero que você tenha aprendido muita coisa e que você alcance a sua. Aprovação. Desejo a todos um excelente domingo e que dê tudo certo nesse processo, tá? Como que foi a prova? Depois manda mensagem pra mim lá. Como é que foi? Errou alguma? Tá com dúvida? Arroba a prof. Fabrício Dutra. Abraço! Fala nação concurseira! Fala nação EBCA. Tudo bem dia? Como é que tá a fundo de prova? E aí, arrebentamos? Ó, o problema de lógico não tava difícil, não, tá, gente? Tá legal, a verdade aqui. Ih, rapaz, tá... Nossa, tá aberto aqui, Deixa eu parecer um, um homem mais circunspecto, né? Olha, e aí, galera, é, a prova realmente não, não, tava, não tava difícil, não, tá legal? Dava pra tirar uma boa nota em raciocínio lógico, tá legal? T tô torcendo por vocês aí, tá? Então, olha aqui, naçãozinha. Na galera, deixa eu oficializar o web serra, lógico. Aqui, vamos ver, o questão número 11 aqui. Em uma sala existem. Opa, deixa eu, deixa eu sair daqui, gente. Em uma sala existem seis mulheres e sete homens, total de 13 pessoas, né? 13 pessoas. Essa é a alternativa que apresenta a probabilidade de uma pessoa escolhida aleatoriamente ser uma mulher. Então, gente, você sabe que probabilidade é aquilo que eu quero sobre total. Então, 6 mulheres sobre 13. Tá legal? Para dar uma cara de porcentagem, você joga aqui um 100%, né? Qualquer fração, né, galera? Tá? Então, aliás, gente, na verdade, não precisava nem fazer essa conta, né? Porque essa conta aqui é um valor próximo de 50%. É menor do que 50, mas é próximo a 50. Então, eu falei, ah, só pode ser letra B, né? Só pode ser letra B. E realmente, gente, é aproximadamente 46% mesmo, tá? Gabarito B de beijo. Show de bola, lançamos. Vamos nessa. Assinale é uma sequência de letras maiúsculas, ZWTQ que segue uma lógica. A é uma alternativa que preencha corretamente a lacuna. Bom, gente, se a gente botar aqui o alfabeto aqui, gente, né? Vamos botar aqui, ó. M-N-O-P Q R S T U V X V W, né? olha, eu olho, olho errando W X Y Z. Então observe, ó, primeiro a primeira letra é o Z. Depois a segunda letra é W, ele pulou duas letras e foi pro W. Depois ele pulou duas letras e foi pro T. Né? Depois ele pulou duas letras e foi para o Q. Então a lógica é essa, gente, você vai pulando duas letras e vai para, tá? Então dali, tá Q, eu vou pular duas letras. Eu vou pular duas letras e vou pro N. Tá legal, nação? Tá certo? Tá? Pulei duas letras, vou para a letra N. Gabarito D de dado. É D é D é D. É D, é D de dado! Então lógico lógica é essa. Pula duas letras, né, cai na próxima. Pula duas letras, cai na próxima. Só alternativa que apresenta qual o valor decimal que apresenta 1%. 1%, gente. 1% é 1 sobre 100, tá? 1% é 1 sobre 100. Dividir 1 por 100 é 0,01. Tem que deixar, são dois zeros. Tem que deixar duas casas depois da vírgula. 0,01, que é a mesma coisa que 0,010, que é a mesma coisa que 0,0100. Enfim, zero aqui no final é inútil. Inútil, inútil! A gente somos inútil! Show de bola, gente. Vamos nessa, vamos nessa. A senhora Cabela, abaixo dos valores de verdadeiro e falso da coluna P e Q. É P e Q, gente. Isso aqui é o, é o símbolo do I, tá? O I. Quem manda no E? Quem manda no E é a falsidade. Quem manda no E é a falsidade, gente. Tá? Então, se tiver uma falsa, a frase vai ser falsa. Tá legal? Então, ó, quando as duas são verdadeiras, o resultado é verdadeiro. Basta aparecer uma falsa, gente, para que a, a, a proposição composta seja falsa. Então ficou VFFF. -F -F, gabarito letra A de água. Chorba, gente, tá? O, o de cabeça para baixo, gente, cabeça para baixo é o I, tá? É só pensar nessa aberturinha aqui, ó, Tá vendo, ó. A abertura do I também não é para baixo. Então, então é isso aí. Tá legal? Gabarito Água. Uma pizza foi cortada em oito pedaços, oito partes iguais. Duas pessoas comeram um quarto da pizza cada uma. Então cada uma, duas pessoas, um quarto mais um quarto dá dois quartos, dois quartos divididos por dois. Pão é metade. Meu. Então o cara comeu metade da pizza. Não é isso? Ali, aliás, o cara não, os caras, né? Foram duas pessoas, né? Duas pessoas comeram metade da pizza. A senhora senadora disse que apercebeu quanto sobrou da pizza, gente. Uma pessoa comeu metade. Comeu 50%, sobrou quanto? Sobrou 50%. Comeu metade, sobrou metade, 50%. 15 água! Água! E uma sala de aula, 50 alunos gostam de matemática, 45 gostam de português, e 20 alunos gostam de ambas. Eu gosto das duas. Gosto de ambas, né? Então, gente, é aquele, é aquele conjuntinho, né? Aquele conjuntinho aqui, ó, ó olha aqui, ó. Matemática 50. Português, 45. 20 gostam das duas. Cuidado, ilustre a sala. O cara não falou nada se tem gente do lado de fora, né? Ah, tem gente que não gosta de nenhuma das duas, né? Quer dizer, tá supondo que tá todo mundo ali estudioso, né? Todo mundo gosta de alguma coisa ali, né? Certo? Deixa eu me hidratar aqui um pouco Tá quente. tá um calor aqui no Rio de Janeiro, gente. Como é que tá aí o Brasil afora? Onde vocês fizeram prova de ar-condicionado, gente? Rapaz, aqui tá demais. Bom, uh, então aqui 50 menos 20 dá 30. Aqui, ó, 50 menos 20 dá 30. 45 menos 20 dá 25. Esse é o total de, de, de pessoas aqui, né? Total de alunos, né? Uh, vamos fazer a conta aqui, dá quanto? 30, 50, 50, 50, 75. 75 pessoas. 5 alunos, né? Gabarito B de Beijo. B de beijo, eu estou olhando para cá, gente, que eu tô já confirmando aqui, se foi exatamente batabatendo com o gabarito que eu mandei, né, Senão eu tenho que fazer retificação aqui, vamos lá. de um baralho comum contendo 52 cartas, 13 de cada naipe, ouros e copas, paus e espadas, a tela alternativa que apresenta quantas combinações possíveis de duas cartas pretas, as cartas pretas são espadas ou né? espadas e paus, né, são, são as cartas pretas que podem ser formadas, Bom, gente, então nós temos 26 cartas, né? 26 cartas pretas e 26 cartas vermelhas, né, Pra quem entende aí de baralho, né? São 26, são 13 são 13 de 13 de espadas e 13 de paus, né? Então, dessas 26, eu quero fazer combinação de duas cartas. Combinação de 26 2 dois a 2, tá? Então vai ficar assim, ó, 26, olha esse 2 aqui, ó. 26 vezes 25, tá? Dois em cima, dois embaixo. 2 vezes 1. Conta aqui, ó. Pompom! Pom, dá 13. 13. 13 vezes 25. Bom, primeira coisa é que 13 vezes 25 tem que terminar em 5. Essa conta tem que terminar em 5. 3, 3 vezes 5 dá 15, né? Então é 235 a 325. Assim. Né? 250 mais 75, 325. 325. Gabarito letra então, Deixa eu só confirmar essa conta aqui, nação. Eu fiz de cabeça a conta, mas né, eu fiz 250 mais 75, deu 325, né? Vamos, vamos, vamos só confirmar aqui, ver se eu não estou viajando, né? Aqui, 325, perfeito. Gabarito letra D, deixa eu confirmar aqui o gabarito que eu enviei, letra D. 17 dados, 17 dados, tudo certinho. Beleza. Utilizando o raciocínio matemático, resolveu o seguinte problema: se a soma das idades do pai e do filho é de 40 anos, o pai e filho a soma dá 40 e a diferença é 20, pai menos filho dá 20. Gente, eu vou, eu vou, eu vou fazer isso aqui, mas pô, dá para fazer olhando as opções, galera. Pelo amor de Deus, gente, né? Dava para fazer aí, olhando as opções, galera. Tá? Porque é só você procurar a opção cuja soma vai dar 40 e a diferença dá 20. Pelo amor de Deus, né, gente? Aí não era nem pra, pra, pra montar a equação aqui, ó. Somando aqui, ó, 2P, né? Ó, pum, pum! 2P dá 60, o pai tem 30. Se o pai tem 30, o filho tem 10. A soma é 40, né? A diferença é 20. É isso aí. 30 e 10, gente. Mas ia sair, sinceramente, galera. Não precisava fazer nada disso aqui não, tá, galera? Tá? Vou até dar um risco aqui. Você podia fazer olhando as opções, tá? Essa aí... É uma questão mais de análise mesmo, né? Das opções, né? Vamos lá, naçãozinha. E o jogo de cartas, temos somente 3 cartas de copas, 4 cartas de ouro, 6 cartas de espadas e 7 cartas de paus. Total de 20, 10, 4 mais 6, 10, 7 mais 3, 10, 20, 20 cartas, gente. São então, 20 cartas total, tá? Assinale a alternativa da probabilidade. probabilidade. Nós já fizemos uma questão hoje de probabilidade, né? Probabilidade aqui, ó, total é 20, tá? O que, que eu quero? Sinal é assim, alternativa que apresenta qual é a probabilidade de retirar uma carta de ouros. Uma carta de ouros. Ouros, ouros, ouros. Nós temos quatro cartas aqui, ó. Quatro cartas de ouros. Probabilidade é aquilo que eu quero sobre o total, né? Vamos simplificar por quatro? Pau pão, pão, dá um quinto. Eu pensei que ele quisesse em porcentagem, né? Mas ele botou em, em fração. Gabarito B de beijo. Confirma? 19 bolas, 19 bola. Show de bola, gente. E a última. A última, numa empresa de línguas com 30 funcionários, 20 falam inglês, 15 falam espanhol. Ele quer saber quantos falam as duas línguas, tá legal? Uma técnica famosa. Na, na, inclusive, nós fizemos um treinamento disso aí ontem, gente. Pelo amor de Deus, ontem, tá? As questões de diagramas aí, probabilidade, análise né? combinatória, a gente fizemos tudo ontem. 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 Pô, não tem motivo para você ter ido mal da prova, né? Na revisão de véspera, nós vimos tudo isso, inclusive essa questão aqui, gente. Ah, quando o cara não dá interseção, como é que a gente faz? A gente soma. A gente soma aqui, ó. É, 30 mais 20. Não, 30 é o total, né? Não, desculpa. Falei besteira. Pega os 20 do inglês, soma com os 15 do espanhol. Isso dá 35, tá legal? Mas você sabe que você não tem 35 pessoas. Você tem 30, ó. Numa empresa com 30 funcionários... Tá legal? Que 30 funcionários. Então tá vendo 5 aqui, ó. Beleza, gente. Tem cinco aí, tá? Então, esse cinco, esse excesso, esse a mais é exatamente quem fala as duas línguas. É o cara que levantou a mão duas vezes. Né? Quem fala inglês? Eu! Eu! Quem fala espanhol? Eu! Eu! Quer dizer, o cara levantou a mão duas vezes. Por isso que ele aparece duas vezes aqui na nossa conta, tá? Ele aparece a mais. Gabarito, letra E. Diego, 20, letra E. Fechou, fechou bonito, fechou, redondo, gente. Bacana, galera. Muito obrigado a todos. Eu vou colocar aqui meu zap, tá? Quem quiser entrar no grupo. Eu acabei de montar um grupo novo de saúde. Tá certo? Montei hoje mesmo, gente. Tá legal? Tá? Porque eu tava, o pessoal tava, na minha, tava no meu grupo de carreiras administrativas, né? No zap. Eu criei agora um grupo novo só, especialmente pro pessoal da saúde, tá? 988-78-7670-7600-21. 21 é carioca, eu sou carioca, né? Carioca da gema, aquele, aquele raiz mesmo que fala escada, escola. Não é isso? Então aguardo vocês lá. Olha a priori eu não vi recurso, tá certo gente? Tá? A priori não vi recurso. Depois eu vou olhar com calma, ver se eu acho algum recurso, tá? As contas estão perfeitas, tá? Às vezes acontece gente. Pô, por exemplo, esse ano mesmo aconteceu de eu fazer um gabarito extra oficial aqui. Eu falei a mesma coisa, ó oh, gente, eu não vi recurso, tá? Aí só que era noite, né? Isso aí já foi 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 a noite. Aí eu fui para casa dormir tal. Quando eu acordei uma aluna tinha me mandado uma mensagem, falou assim, pô, professor, na questão tal, lá, o cara começa chamando o, o personagem de Pedro e termina chamando ele de Paulo. Aí eu falei, meu, é, aí eu fui lá, olhar e realmente, realmente, tá? A questão matematicamente lá estava correta, mas o cara, foi, ele, no, no começo do problema ele é Pedro, no final do problema ele é Paulo, entendeu? E aí o cara faz a pergunta em cima do Paulo... E a gente tem que imaginar que o Paulo é o Pedro. Tá legal? Eu falei, ah, não. Aí ah, nós. Aí tem que fazer recurso. Aí eu tive que fazer recurso. Né? Eu falei, ah, você tem razão. Tá legal? Então essas coisas podem ter me escapado aqui. Tá? As contas parecem tão perfeitas, tá? Eu vou olhar com calma, depois com mais calma. Tal, e se houver algum recurso, eu vou fazer. Se vocês estiverem no grupo, eu aviso no grupo. Tá beleza? De qualquer maneira, todos os recursos vão pro blog do Estratégia Concurso, tá? Aguardo vocês lá. Tá? Valeu? Valeu, gente. Valeu, valeu, valeu. Beijo gordo. Valeu, Nação. Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos à nossa correção aí do gabarito, né? Nosso gabarito extraoficial aí para conhecimentos básicos, no caso, a legislação do SUS. Eu vou ficar, eu fiquei aqui responsável para fazer as questões com vocês. E vamos lá, né, pessoal? Vamos corrigir essa prova aí maravilhosa. Então, em relação à legislação do Sistema Único de Saúde, vamos lá. De acordo com o previsto da, na resolução 453 de 2012 do Conselho Nacional de Saúde, assinale a alternativa incorreta, pessoal, incorreta. primeira coisa que você faz é grifar lá, ó. A candidata aí fez, né? Então vamos lá, alternativa A. As, a instituição dos conselhos de saúde é estabelecida por lei federal. Ok, estadual do Distrito Federal e do Município, obedecida a lei número 8142 de 1990. Pessoal, isso aqui é verdadeiro, tá? É verdadeiro, então é estabelecido aí por lei federal, estadual e do Distrito Federal. Ah, como assim, professor? Tem a lei 8142, inclusive, por exemplo, ah, já teve aluno que me perguntou, professor: ah, o Conselho de Saúde aqui na minha cidade se reúne a cada três anos. Ah, é, mas tem que obedecer a, a, a lei. A lei federal, a 8.142, tá bom? Então, é alternativa é, B: a participação do, dos membros eleitos do poder legislativo, representação do poder judiciário e do ministério público como conselheiros não é permitida. Verdadeiro, eles não são permitidos, galera. Não são permitidos, tá? Alternativa C na instituição e reformulação dos conselhos de saúde, o poder legislativo pessoal não é o poder legislativo. A gente está falando aqui o poder executivo, tá? É poder executivo. Tá? Respeitando os princípios da democracia, deverá acolher as demandas da população aprovadas na conferência de saúde em consonância com a legislação, tá? Alternativa D. Então, o nosso gabarito, né? Alternativa C aí, tá? Alternativa C, 21C. D. As três esferas de governo garantirão autonomia administrativa para o pleno é, funcionamento do Conselho de Saúde, dotação orçamentária, autonomia financeira e organização da Secretaria Executiva com necessária infraestrutura e apoio técnico. Verdadeiro. Alternativa E. Como subsistema da Seguridade Social, ok. O Conselho de Saúde atua na formulação e proposição de estratégias e no controle da execução das políticas de saúde, inclusive nos seus aspectos econômicos e financeiros. Verdadeiro, tá, pessoal? Essa assertiva aqui, essa alternativa aqui cai direto, tá? Porque fala que é subsistema da Seguridade Social. E o pessoal marca que não é, mas tá verdadeiro, ok? Então, o nosso gabarito aí, alternativa. C de Canadá. Nossa próxima questão, com base na Constituição Federal de 1988, analise afirmativas abaixo <coughs> e assinale é verdadeiro V ou F ou falso F. Compete ao poder público, nos termos da lei, organizar a seguridade social com base nos seguintes objetivos. Então nós temos lá, quais são os objetivos da seguridade social? uniformidade e equivalência dos benefícios e serviços à população, populações urbanas e rurais. Isso aí, pessoal, tá verdadeiro, sim, tá? Verdadeiro. A segunda assertiva, irredutibilidade do valor do benefício, não pode reduzir, verdadeiro, tá? e a última assertiva, seletividade da cobertura e do atendimento, não é seletividade, né, pessoal, tá? Não é seletividade. Você está falando aí da universalidade, tá? Aqui é universalidade. Universalidade. O que é a seletividade, pessoal? É, é, no caso, é seletividade e distributividade na prestação de benefícios e serviços. Então, ficou verdadeiro, verdadeiro F, você aí, verdadeiro, aqui não é, é aqui, alternativa B, verdadeiro, verdadeiro F, ok? Então, gabarito aí, alternativa B de Brasil, eu tô aqui, essa aqui é a questão 22 da que eu tô aqui, tá bom? Próxima questão. De acordo com a Constituição Federal de 1988, analise o texto abaixo. São de relevância pública, as, espaço em branco, e serviços de saúde. Cabendo ao poder público dispor nos termos da lei sobre sua regulamentação, fiscalização e espaço em branco. Devendo sua execução ser feita diretamente ou através de terceiros e também por pessoas físicas ou jurídicas de direito, espaço em branco. Pessoal, isso aqui é o artigo 96, né? Ou 97, desculpa. O artigo 97. Então, lá no artigo 97 diz assim: São de relevância pública as eh, serviços, é a gente sempre fala, ações e serviços de saúde, né? A gente não fala sempre ações e serviços de saúde. Então, ações e serviços de saúde. Então, logo aí o primeiro, o primeiro espaço em branco aí, são as ações. Se são as ações, a gente já pode tirar a alternativa A, que diz que são medidas. A C, que diz que são medidas, a D que diz que são medidas. Ficou aí a alternativa B e E. Vamos lá, agora. Então, a gente já sabe que é controle, porque tá vendo aqui é controle. Sobre sua regulamentação, fiscalização e realmente controle, tá bom? Devendo sua execução ser feita diretamente, ou seja, pelo poder público, tá? pelo poder público porque está falando que cabendo ao poder público então cabe ao poder público ou cabe diretamente a ele ou através de terceiros tá ou através de terceiros também por pessoa física ou jurídica de direito que não é público gente é de direito privado ou seja ele está falando que cabe ao poder público e também ao direito a, a, a terceiros tá tanto pessoal física quanto jurídica, de, de direito que é privado. Beleza? Então, ele está falando aqui das instituições privadas. Então, a alternativa correta aí: a alternativa é de Equador. Então, a vigésima terceira aí, questão 23, Equador. Próxima questão. Ante o que é, dispõe a Lei Orgânica da Saúde, Lei Federal nº 8.080, de 1990, e suas alterações, assinale as afirmativas abaixo. Assertiva 1. A saúde é um direito fundamental do ser humano, devendo o Estado prover as condições indispensáveis ao seu pleno exercício. Pô, pessoal... Verdadeiro, né? Isso aí tá maravilha. O artigo Q lá, um artigo 96. 2. O dever do Estado de garantir a saúde consiste na formulação e na execução de políticas econômicas e sociais que visem o quê? eliminação de risco de doença eu sempre falo nas aulas né pessoal a gente está sempre resolvendo questões se você teve aqui ontem na no nossa estratégia de saúde game poxa você viu que matou a pau aqui eu sempre falo gente o estado não tem como acabar com as doenças não tem como eliminar as doenças eliminar os riscos não ele visa o que diminuir diminuir beleza então pessoal até marcou aqui certo aqui então Falso, tá? Falso os riscos de doenças ou agravos e no estabelecimento de condições que assegurem o um acesso porra, universal. Ainda deu essa colher de chá aqui, ó. Universal, ó. Universal, tá? É as ações <coughs> e ao serviço de saúde, sua promoção, proteção e recuperação. Então, a 2 está falso. Se a 2 está falsa, primeiro aqui, ó. A 1, um, ó. Eu posso tirar aqui a alternativa D, porque diz que a 1 um está verdadeira. Então, a gente já tirou. Tá? E aí, a 2 está falsa. Se a 2 está falsa, eu posso tirar essa aqui, que diz que ela está verdadeira. Posso tirar essa daqui, que diz que ela está verdadeira. E fica aí a alternativa A e a alternativa E. Vamos agora à última assertiva. 3. O dever do Estado exclui das pessoas, da família, das empresas. Não, não exclui, galera. Não exclui. Isso aqui a gente fala tanto. Não exclui. tá? Então, a 3 aqui está marcado como verdadeira. Ela é falsa. Logo, a alternativa correta aí, a alternativa A, é o gabarito da questão. Muito tranquila essa questão aí, né, gente? Então, vamos aí para a próxima. que foi a questão de número 24. Próxima questão, questão de número 25, aqui da minha prova. De acordo com a Lei Federal número 8.142, de 1990, e suas alterações, assinale a alternativa incorreta. Então você vai lá e grifa lá na sua prova. Incorreta. Alternativa A. O Conselho Nacional de Secretários de Saúde, CONAS, e o Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde, CONASENS, terão representação no Conselho Nacional de Saúde. Verdadeiro, gente, verdadeiro. Isso aqui, até eu trabalhei bastante aqui na nossa prova aqui de. Nossa prova não. No, é, no nosso Estratégia Saúde Game. E o pessoal, e eu ainda falei, gente, cuidado. Na CESDF, a prova que teve aí da Funatec, há um tempo atrás lá para técnico de enfermagem, é, eles deram isso aqui como errado. Deram isso aqui como é, mas não, isso aqui tá certo, gente, verdadeiro, tá bom? Verdadeiro, tá lá, tá desse jeitinho lá na 8142 de 1990. B, a representação dos usuários nos conselhos de saúde e nas conferências será paritária, maravilha, 50%. Vamos lá. Paritária em relação ao conjunto dos demais segmentos. Verdadeiro, tá? verdadeiro, as duas são verdadeiras aí, a e b. C. As conferências de saúde e os conselhos de saúde terão sua organização e normas de funcionamento definidas em regime próprio, aprovadas pelo respectivo conselho. Verdadeiro, gente, verdadeiro. Alternativa é, ou D, o Conselho de Saúde em caráter. Opa! Transitório não. Permanente. Permanente. Opa, permanente. Permanente, tá? Permanente. É, consultivo, não, deliberativo. Órgão colegiado composto por representantes do governo, prestadores de serviços, profissionais de saúde e usuários, atua na formulação de estratégias de controle de execução da política de saúde na instância correspondente, inclusive nos aspectos econômicos e financeiros, cujas decisões serão homologadas pelo chefe do poder legalmente constituído em cada esfera de governo. Ok. A alternativa é a Conferência de Saúde reunir-se a cada quatro anos, igual a Copa do Mundo, eu falo, é, com a representação dos vários segmentos sociais para avaliar a situação de saúde e propor as diretrizes para a formulação da política de saúde nos níveis correspondentes. Convocada pelo Poder Executivo, ou extraordinariamente por esta, ou pelo Conselho Verdadeiro. Então, o nosso gabarito aí, alternativa D de, de Dinamarca, pessoal, tá bom? Então. Queria agradecer a vocês. Foi um. A, a, a parte de SUS foi bem tranquila, tá? Pelo menos essa parte aqui que a gente resolveu. A professora Lígia vai resolver outra parte. E, no geral, a gente achou que foi bem tranquilo se você estudou aqui conosco, né? Para quem não estudou, infelizmente, aí. Perdeu aí questão aí que a gente trabalha sempre aqui nas nossas aulas, no Estratégia Saúde Game, tá sempre trabalhando aí essas aulas, ok? Essas questões aí, é, a gente vê aí toda semana, o pessoal já tá... Até quando eu coloco aqui no Estratégia de Saúde Game, o pessoal, professor, eu queria uma prova assim, olha aí a prova aí. Aconteceu aí, tá bom? Um grande abraço a todos vocês, espero que vocês tenham ido é, muito bem aí na prova, e quando passar, não esquece não, deve uma... uma pra, vai ficar devendo... Uma entrevista aqui com a gente, tá bom? Um grande abraço, fui! E vamos ver umas questões do SUS aí. Aí, como foi sua prova? Quero saber. Sabe como foi essa prova aqui na minha opção? Literal, decoreba, pura, trocadilhos minúsculos entre as alternativas. Vem ver comigo essas questões que eu separei aqui para você. Leia junto porque elas são pequenininhas, tá? RDC63. Quero a alternativa correta. Ela fala de boas práticas, tudo bem? Então vamos lá. Letra A diz: o instrumento normativo em questão lá do enunciado possui o objetivo de estabelecer boas práticas para o funcionamento de saúde fundamentados na aí cuidado com as pegadinhas é, quantificação quantificação humanização eliminação dos riscos já está esquisito porque nem visa eliminar riscos visa controlar reduzir é nesse aspecto então na letra a nós já temos um problema letra b o instrumento se aplica aos serviços de saúde exceto os militares os militares estão na lista da aplicação dessa RDC então B uh -uh. O serviço de saúde deve desenvolver ações no sentido de estabelecer uma política de qualidade que envolve estrutura, processo e resultado. Essa é a tríade, né? Da qualidade, inclusive. Isso está exatamente sem nenhuma troca, conforme o artigo 5o dessa resolução. A alternativa que eu marcaria enquanto correta, tá? Letra C. Letra D agora. As boas práticas são os componentes da garantia da qualidade que asseguram. Que os serviços sejam ofertadas de maneira suficiente, na verdade, o termo correto não é maneira suficiente, é nos padrões adequados, então D também não. E o serviço de saúde deve utilizar a garantia da. Quantidade ele escreveu. Eu passei muito batido quando eu li essa questão, conversando entre nós aqui, os professores, o Breno falou: não, tá escrito quantidade. Eu falei, olha só, eu ia comer bola grandão. Eu falei, será que, será que é recurso? Sério mesmo que ela colocou duas corretas? Uh -uh, é qualidade, lógico, é a nossa leitura, que é muito rápida, tá? Então, esse é o parágrafo único do artigo 5 só que tá escrito errado, então não leva o nosso gabarito. Alternativa D para essa questão, tá? Próxima. Carta dos Direitos dos Usuários. A banca adorou esse tema para a prova, tá? Caiu mais de uma questão. Ele fala exatamente de um trecho que diz assim, ó, sobre a promoção, proteção da saúde devem ser relacionadas com condições sociais. E aí, condições sociais, econômicas é, e culturais e vai incluir o quê? Letra A. Traz assim: ó, segurança alimentar, nutricional, saneamento básico, ambiental. Ou seja, ele vai trazendo aí uma série de coisas que consta exatamente nesse trecho. Tem mais que isso, mas quer dizer que essa preocupação envolve no assunto da proteção da saúde, promoção. Não tem erro aqui, tá? Exatamente conforme a primeira diretriz, inclusive, tá? Da carta. Então, letra A já de cara é o nosso gabarito. Olha como tem algumas dicas aqui. Letra B diz assim: iniciativa de combate às endemias e doenças. Intransmissíveis? Não. Transmissíveis, não é? Intransmissíveis. Então, errada. Letra C. Educação baseada nos princípios do direito humano, não médico. Direito humano, tá? D. Tratamento de doenças controladas? Não. Tratamento de doenças negligenciadas, tá escrito lá. Também troca, né? Teve a troca aqui. Acesso aos meios de trabalho, energia, transporte público, assistência, etc. E o correto lá seria moradia, lazer, segurança, previdência e não assistência. Então, teve várias trocas aqui para essa questão alternativa A. E essa daqui, em decreto 7508, ele regulamenta a lei 808090, e lá tem as definições que a gente martela na tua cabeça que são importantes. Se você estudou com a gente, ó, tenho certeza que isso aqui saiu assim, facinho a sua resposta. Ele coloca a definição, a explicação, e você tem que marcar o que, que é essa definição, tá? Então, vamos lá para a primeira. Acordo de colaboração. Acordo de colaboração é a expressão-chave que eu sempre te falo em, em aula, que é coaps. Coaps é acordo de. Colaboração. Pronto! Você tem o direito de confundir mapa, região, até concordo, mas essa não tem jeito, tá? Olha a letra B. É, instâncias de pactuação consensual entre os entes federativos, entre os gestores, comissão intergestora. Pronto. Veja que está bem de acordo, deixa eu colocar maior, bem de acordo com a letra E, tá batendo certinho. E a última diz, documento, que estabelece critérios para o diagnóstico da doença e outros agravos. Veja, não tem como ser região de saúde, coaps, tá? Essas são as diretrizes, são os protocolos. Aí tá bem facinho, vai. Se você errou realmente foi assim, você não conhecia o conteúdo, pode acontecer, ok, mas não tem como escorregar. Pegar em detalhes aqui, sabe ou não sabe, então, a não ser que a banca dê uma de doida, a alternativa e é a minha resposta. Tá, de acordo com a carta dos direitos, novamente, a gente vai fazer verdadeiro ou falso aqui. Deve ser assegurado ao indivíduo que atendimento ágil, atendimento ágil, com estratégia para evitar o agravamento. É, com tecnologia apropriada, equipe de saúde capacitada, etc. Tá tudo certinho nessa primeira, nenhum erro. Agora nas outras, você vai encontrar. Duas possíveis coisas para escorregar, ó, oh, disponibilidade efêmera e acesso a bens e serviços de imunização. Hum, hum. O acesso não é efêmero, a disponibilidade ela é contínua, contínua, Então a primeira realmente é verdadeira e a segunda é falsa. E a terceira, oh, espaços de diálogo entre usuários, profissionais, gestores e aí ele colocou Ministério Público e lá está escrito defensoria pública, tá? Então ficaria VFF alternativa 1 D, tudo bem? VFF alternativa D. Certo. E essa última aqui, ó. Quanto aos princípios e diretrizes lá do núcleo de segurança do paciente, assunto que é da RDC 36, essa também foi bem dada de presente, tal qual aquela do Decreto 7508. Observa que tem uma coisa bem coerente aqui, isso vai te ajudar a acertar, mesmo não lembrando exatamente os princípios e diretrizes. Ele quer a incorreta, então letra A: melhoria contínua dos processos de cuidado e uso de tecnologia, estão certas. Contribuição para a ocorrência de evento adverso: evento adverso é um incidente que causou o um dano, ou seja, eu não quero evento adverso. Então, é princípio diretriz algo que vai contribuir para o evento adverso. Não pode ser, percebe? Tá ao contrário do desejado geralzão, mesmo sem conhecer a literalidade dessa normativa. Então, letra B já leva a incorreta nossa. Disseminação da cultura de segurança, articulação e integração dos processos de gestão e garantia de boas práticas. Eu não vejo erro nas demais. Letra B é o gabarito enquanto errada. Tudo bem? Espero que vocês tenham ido bem. Perceba que foi totalmente decoreba, a maioria delas, né? Exigiu que você memorizasse cada trecho do que você leu. Então, exige ali um concurseiro realmente preparado. Fiquem com Deus. Até mais. Olá, pessoal! Zanon aqui. Olha só, saiu a prova da EPSER. Né? Espero que vocês tenham aproveitado ela, né? Conseguindo resolver as questões de boa ali. É, a gente teve 10 questões de legislação. A gente vai... né legislação da EPSER, a gente vai corrigir essas questões agora com vocês aqui vamos lá então olha só questão 31 ela pergunta o seguinte de acordo com o Regimento interno da central de né ali o que é da administração central uh, e, e as disposições sobre a estrutura organizacional a cenário alternativa é que apresente corretamente uma área vinculada à presidência isso aqui tá lá no artigo 6o tá, desse Regimento interno aqui e isso pessoal né temos lá que a Coordenadoria da Consultoria Jurídica, Conjur, é um dos órgãos vinculados aqui à presidência, tá? Então, a questão 31, na nossa versão, é a letra B, tá? Letra B, Coordenadoria da Consultoria Jurídica. Questão 32 fala o seguinte: olha só. Acerca das competências previstas ainda, né? No regimento interno, né? A a alternativa agora incorreta, que trata das disposições né, ali entre as competências Comuns. Entre essas questões, a letra C, ela é o gabarito, porque ela está errada, tá? Porque aqui, ó, porque ele considera, e aquele ele falou que ele desconsidera. Então a prova veio bastante assim, né? Incorreta, correta, esse tipo de coisa aí. Beleza? Vamos lá. 33. Então, aqui na 32, gabarito, letra C. Beleza? Aqui na 31, foi letra B. 33, agora sobre o Estatuto Social, tá? Estatuto Social trata do Conselho de Administração. A gente trata todo esse tema aqui algumas vezes nas nossas aulas, já né? Tratamos aí na revisão e tal. Olha só. O Conselho de Administração é órgão de deliberação estratégica e colegiada? Sim. Deve exercer suas atribuições considerando os interesses de longo prazo? Sim. E os impactos decorrentes das atividades na sociedade e no meio ambiente e os deveres fiduciários dos seus membros aliados na Lei 3.303, 303? Isso aí, tá? Que é verdadeiro. 2. O Conselho de Administração é composto por 12. Não, a gente falou na véspera. 9. O presidente do Conselho e seu substituto serão escolhidos pelo colegiado? Sim. Dentre os membros que são indicados pelo ministro da Educação? Sim. E que não estejam na condição de membro independente? Sim, também está certa. Tá? Então, na 33, 1 e 3 estão corretas. Gabarito aqui, ó, na 33, letra D. Fechou? Letra D. 34. Ainda sobre o Estatuto Social, que trata do Conselho Fiscal. É um órgão permanente de, né, de fiscalização, de atuação colegiada individual? Sim, é isso aí que faz o Conselho Fiscal. O prazo de atuação dos membros do Conselho Fiscal é de dois anos, permitido no máximo duas reconduções? É isso aí. O Conselho Fiscal se reunirá com a presença de maioria de seus membros ali uma vez por mês e extraordinar, extraordinariamente sempre que necessário? É isso aí. Também falamos na véspera sobre isso aqui, né? 34 letra A. Todas as opções estão corretas. E legal, né? Só faltou cobrar sobre o código de ética da Ebser nessa prova, pegou a maioria dos temas previstos no edital. Aqui pergunta sobre o regulamento de pessoal da IBC. e é para analisar as alternativas abaixo na 35. Então vamos lá. As penalidades aplicadas ao empregado não poderão ser registradas em sua ficha? Poderão sim. Então errada a primeira, né? É, a dois. A ausência do empregado em dias feriados no dia que antecede ou subsequente ao que estiver designado para trabalhar, sem a comunicação prévia e chefia imediata para consequente substituição, é passível de sanção com suspensão de um dia? Isso aí. Então não falte sem avisar, pessoal. E nós temos aqui, tá? Temos. Aqui. A 3, né? Os dias de suspensão serão descontados da remuneração do empregado e computados para efeito de férias. Também está verdade. E é verdade a sua compensação com direitos funcionais e sua conversão em pecúnia? Isso aí. Então, 2 e 3 a 35 letra C. tá? 35 letra C. Tá bom? Beleza? Bom, né? Está acompanhando aí? Tá tudo certo? Beleza? Então 35 aqui, letra C, pessoal. Somente as 2 a 2 e 3 estão corretas e a letra 1 está errada. 36. Acerca do regulamento de pessoal da e as disposições sobre as responsabilidades. Vamos lá. O ressarcimento ao prejuízo sempre eximirá o o, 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 o o pregado? Não. O ressarcimento ali dos prejuízos nunca vai nunca vai eximir das demais responsabilidades, tá bom? A 2 as combinações civis, penais e administrativas são dependentes, não, elas são independentes entre si, elas, né, podem sim ter ali essa bis em idem, não é, não é bis que são esferas diferentes, né? E a três, aqui, pelo exercício irregular de suas atribuições, o, o, o empregado responde civil, penal e administrativo, sim. Então, verdadeira. Então, a 36, letra C. Vamos lá na 37 agora. 37 de acordo com a norma operacional né, e controle disciplinar da empresa, há sinal alternativa correta sobre a investigação. Também falamos isso aqui na véspera, falamos algumas coisas né, sobre esse procedimento aqui. Vamos lá. Uh, a investigação preliminar, é procedimento administrativo de caráter repressivo, não. Ele é de instrução. né? Ele vai trazer informações ali, né? informações acerca de colheita de informações, colheita de provas, né, como a gente pode chamar b o IP né a IP poderá resultar na aplicação de sanção não não é possível o acesso ali à investigação preliminar será amplo e restrito né? ela é restrita né só exceto ao denunciado a IP pode ser instalada com base em notícia de irregularidade mas não pode ser de ofício claro que pode ser de ofício tá então a instalação de IP será feita por portaria publicada no, no boletim né então a 37 aqui, ó, letra E, tá? A 37, letra E. Tá bom? Belezinha? Bom, né? Tá? Vamos lá. 38. leia o artigo 37 da norma operacional. Vamos lá. O taque consiste em procedimento administrativo votado da resolução consensual, né? Sim. Então, você já elimina várias aqui é, de natureza ali de leve disponível com ali o que com advertência advertência tá advertência. Então você já elimina a outra aqui e não tem afirmado ataque tá, nos últimos dois anos a 38 letra A pessoal 38 aí ó letra A 39. De acordo com o regulamento de licitações e contratos, a assinais alternativa que apresenta correta a hipótese de utilização do regime de contratação por preço global. Tá? Nesse caso aqui, contratação por preço global só é possível, né? Quando for possível definir previamente com boa margem de precisão as quantidades dos serviços a serem ali posteriormente executados, tá? Então, a letra B da questão 39, e na 40, acerca dos critérios de julgamento e as disposições do regulamento de licitações, assinada a incorreta. Tá? É para assinar a opção aqui, incorreta. Dentro dessas aqui, o que está incorreto o conceito é a letra C, tá? O critério de julgamento de maior retorno econômico deve ser utilizado para contratação de trabalhos, natureza técnica ou científica. Não, isso aqui é quando a gente tem ali negócio, né? A obra artística, a intelectual. Então a 40. Letra C, tá? Falei letra C. Fechou, pessoal? Qualquer dúvida, né? Eu quero deixar com vocês aqui as minhas redes. Vai lá na build, no Instagram, qualquer coisa. Lá tem meu WhatsApp. Você pode me chamar e a gente bate um papo aí sobre a sua dúvida. Fechou? Valeu, obrigado. Fique com Deus. A gente se vê. Até a próxima.